A população de Coronel Domingos Soares conta diariamente com uma equipe médica e a chegada de um equipamento na unidade de saúde tem auxiliado a todos. Vários exames são realizados sem custos e sem precisar sair do município. Temos 10 médicos no posto, atendendo diariamente a população, médicos que residem aqui no município, então bem tranquilo para a população, não tem que se queixar. Temos assim, raio-x, temos, agora ganhamos um aparelho de ultrassonografia, fazemos eletrocardiograma, tudo aqui no município para evitar também essa saída da população para os municípios. De acordo com a prefeita, saem do município pacientes em tratamento de câncer somente. Só continuando para fora os tratamentos que estavam, que tem que ser contínuos, né? Como oncologia, que não pode parar, né? E esses estão em estado mais grave, mas o resto está tudo tranquilo aqui mesmo. Dá consulta direto para a farmácia básica municipal, que disponibiliza centenas de medicamentos. Mais de 500 tipos de medicamentos, para você ter uma ideia. Então, não tem o que a população se queixar. A gente tem, dá condições de todos irem consultar e saírem com seus remédios dali.